Olá, pessoas! Você provavelmente não me conhece, mas eu sou o Reibot. É aquele canal lá que ninguém liga. Então, eu gosto muito de um certo jogo, né? Chamado Guilty Gear, né? Esse jogo de homens musculosos, muito musculosos. E meio que eu quero jogar essa porra. Só que daí como eu vou jogar? Boa pergunta. E quando? Uma pergunta melhor ainda. Por isso mesmo, eu vou fazer essa tier list aqui dos personagens de Guilty Gear, julgando eles apenas pelo que eu sei. Nós temos aqui a tier list, nós temos as tiers, o amor da minha vida, que vai ser para os personagens que eu mais gosto, os personagens que eu vou jogar, vou comprar DLC e foda-se. O potencial personagem que talvez seja legal, pelo que eu sei. O não sabe, que é os personagens que eu não faço a menor ideia se eu vou gostar ou não. O frango assado, que é os personagens que eu acho ruim, beta, feio, asqueroso. E o quero longe de mim, que é os personagens que eu. Se é DLC, eu quero longe de mim. Tá. Ok, vamos lá. Começando aqui pelo protagonista, o Ryu, o não conheço outro protagonista de jogo de luta. Ok, o Soul Bad Guy, se eu não me engano, esse é o nome dele. Ele, pelo que eu sei, ele é o Allrounder, essa coisa aí. E também ele é um Hustle, ou seja, ele bate. Ele é grande, bate e tem uma arma maneira. Eu vou colocar em potencial porque ele é fácil de aprender, né? Ele é fácil de aprender, talvez seja interessante. Daqui nós temos outro personagem que eu não faço a menor ideia do nome. Eu tenho que pesquisar aqui. Porra. Eu não sei o nome desse cara. Eu não sei o nome dele. Mas ele tem um design legal. Ele é musculoso e tem. Ele é loiro dos olhos azuis. É o Arthur, né? O Arthur de Fight Force. Então vou colocar. Mas ele parece ser rico, então vou colocar em frango assado porque ele parece mimado. A May. Esse é o nome dela, né? A May, ela. Ó, era uma pirata, então vou colocar em potencial porque ataca o golfinho na tua cara. Foda. Esse personagem aqui que eu quero longe de mim. É ninja, não sei o nome dele, não me importo. Longe de mim. Ai, temos o grandão, né? O grandão, eu não sei o nome dele. O Potequim, se eu não me engano. É o grandão colocando no frango assado. Eu não gosto de personagem grande. Temos o magrero médico, o médico magrelo com. Temos o Salvador, né? Claramente esse é o nome dele. E. Ó. Ele é feio. Ele é. A mecânica dele, se não me engano, é sorte. Vou colocar em potencial porque. Aposta, né? Quem joga as Sonic sabe quem é meio hackado do Sonic entende. Temos a cabeluda. O poder dela é cabelo, colocar o que é longe de mim, não gosto. Temos outro cabeludo loiro, outro loiro, temos três loiros, muitos loiros, agora eu percebi, esse jogo tem muitos loiros. Muitos loiros. Esse cara tem uma venda na cara, então vou colocar longe de mim. Esse cara não parece legal não, ele controla sombra. Essa aqui eu vou colocar em potencial, porque ela tem duas espadas grandes, alcance médio, e as espadas dela são muito grandes. Vou colocar esse que é longe de mim, não me importo com ele, não quero saber, ele é detetive se eu não me engano. Me corrijam se eu estiver falando bosta. E nós temos também o Samurai Negro, o Yasuke. Não é o nome dele, mas eu chamo ele assim. E eu vou colocar ele não sei porque eu sei que ele bate com a katana. É isso que eu sei sobre o personagem. A brasileira, vou colocar em potencial, né? Por quê? Porque ela é brasileira e ela tem potencial. Porque a capoeira ela tem um cachorro. Eu gosto. Que é Ronzimi, esse cara é muito feio. Hello? Meu Deus, Did you ele é pass muito out on me? feio. You're Desculpa gonna aí miss se the good se part. vocês não estiverem entendendo, mas esse cara é muito feio. Tipo assim, muito feio mesmo. Temos a bruxinha, eu não sei nada sobre ela, eu sei que ela é uma bruxa e ela tem um óculos maneiro, então vou colocar aí não sei.
O gordão, eu vou colocar ele, não sei, só porque ele é gordo. Vou colocar na tier média só porque ele é gordo, né? Porque eu gosto de personagens gordos. Essa aqui eu vou colocar em Amor da Minha Vida. Eu não vou colocar, só vou deixar algo. Não, eu vou deixar aqui Amor da Minha Vida. Pra colocar aqui, ó. 3. Só pode ter 3 amores da minha vida. Só pode ter 3. Senão eu explodo. Pum. E aí aqui já temos outro personagem fenomenal. Vou até colocar aqui em primeiro. Que é o Repkales. O personagem que fez eu querer jogar essa bomba. Esse jogo de luta. Que eu, sem saber jogos de luta. Foda. Foda pra caralho. E agora nós temos a Baiken. Outro personagem que eu conheço bem. Eu sei que ela... eu sei que ela tem uma katana e ela tem uns ataques legais, vai. Eu vou colocar em potencial. O Tess também, então nós temos o famoso fanboy, que todo mundo não sabia que era fanboy, mas é um fanboy. Eu sei que ele é zoner, né? Então vou colocar em potencial, tem muitos potenciais, né? Esse LoL tem muitos potenciais, personagens potenciais. Vou até diminuir aqui o Soul Bad Guy, pra baixo. Que eu acho que... Não, vou deixar ele aqui mesmo. Vou deixar aqui em último, porque fica entre o potencial e eu não sei. Aqui nós temos a Gold, né? A Gold dos Golds. A Brigade, nome difícil, mas é até o Yo-Yo. Acabou os meus argumentos, é até o Yo-Yo, acabou. É isso aí, meu. E aqui nós temos o cara com a bandeira, loiro, twink, musculoso, alto, que é o oposto twink. Mas ele é basicamente, o cara ele tem um rosto muito... é aquele carinha lá do Pokémon, que eu não lembro o nome dele agora, mas é aquele cara do Pokémon lá. Nós temos a cama, a criança que controla uma cama. É uma cama. E, cara, eu não sei nada sobre esse boneco, só sei que é uma cama e é muito legal. Então vou colocar potencial porque... Eu coloquei esse carinha aqui no potencial, vou colocar em engraçado porque esse cara é muito feio. Aqui nós temos o Asuka, se não me engano esse é o nome dele. Eu não sei o nome de ninguém. Incrível. Mas ele é maguinho, é zoner, ele toca coisa, toca cartinha, toca... Ele taca coisa em tu, então eu vou colocar em potencial só... Eu vou colocar em... Vou colocar esses dois aqui, porque eles estão em potencial e eu não sabo. E nós temos esse cara que eu não faço a menor ideia de quem seja, não sei nada, não sei mecânica, não sei porra nenhuma disso aqui. Nós temos aqui Popper, se eu não me engano era aqui Popper, então só por causa disso colocar ele não gosta, que ela longe de mim. Sofra. A Aba, ela tem um design legal, ela tem uma história legal, mas a gameplay é foda, eu vou deixar aqui não sei. Esse cara aqui, que se não me engano é um vampiro, só pra colocar em potencial, só porque é um vampiro mesmo. E nós temos o jogador de sinuca. Ele taca bolas de sinuca em você. Eu coloquei potencial só pra essa disso, porque... Outros personagens, explosão nuclear. Esse cara aqui, ó, sinuca e foda-se. Nós temos a cozinheira, não sei quem é, que é o nome de mim, Sofra. Nós temos essa daqui que eu não sei o que é também, não sei quem é. Só que eu já vi gameplay dela, já sei que era zoner, já sei que ela bate também, bate forte. No sentido de tacar coisa forte. Então eu vou deixar no lado da Baiken. Eu vou deixar a bike, eu vou deixar aqui, isso aqui. Essas três aqui estão mais perto do amor da minha vida. Isso aqui eu vou deixar pra baixo. E isso aqui pra baixo também. Hello? Did you pass out on me? You're Nós gonna miss the temos good part. o Axel, por último, pra finalizar. Nós temos o Axel, e o Axel ele é o Zoner Clicker, né? Tipo... Não lembro. É o Zoner Click, né? Vou colocar em potencial também, só que eu vou colocar em potencial aqui no lado desses daqui. Oh porra, aqui. Aqui, né? Eu não sei fazer vídeo, pessoas, eu estou tentando fazer essa porra, tá difícil. Então, foi isso basicamente. E nós estamos aqui no fim de mais um vídeo desse canal aqui horrível. Canal de tenebroso.
Eu tô tentando aqui dar uma variedade, mas eu acho que eu vou ter que trocar esse canal porque não tô conseguindo monetizar. O estilo de vídeo não é o estilo de vídeo que eu quero. Tô pensando ainda em como fazer os vídeos. Eu tentei fazer umas dublagens, mas pegou nenhuma view. Todo vídeo que eu tô fazendo mais grande não tá pegando view nenhuma, então, né. Deixem um like, se inscrevam. Não sei porque esse canal não vai pra frente, mas fazem isso para ajudar. E tchau. Tá, deu 10 minutos de vídeo, de áudio. Aqui.